Pronto, agora podemos ir para casa. Antes de irmos para casa, será que podemos ir para o faroeste? Podemos. Chegamos. Como você conseguiu fazer a máquina do tempo funcionar? Simples, eu. Quem falou? Desculpem, só queria um pouco de aventuras. Qual é seu nome, Peru? Nome! Eu sou um Peru sem nome! Peru sem nome? Poderia dar um nome mais legal, tipo Glitch Turkeywood. Mas que molecão! Se bem que eu gostei muito. Que bom, mas pode nos dizer por que aqueles caras estavam correndo atrás da gente? Primeiro, vamos acampar aqui. Não sei por que aqueles filhotes de homem conseguiram nos entender. Eles não são filhotes, só têm 16. Hora da verdade. Querem empalhar e vender vocês, os... Típico de caçadores. Eles não são caçadores. São fora da lei procurados. Os irmãos Lorenzo. Pode nos dizer como consegue fazer a máquina do tempo funcionar? Que história é essa de máquina do tempo? Há uma longa história. Usei o queijo dourado. Queijo dourado, isso lenda. E uma caixa voadora azul correndo atrás de uma locomotiva. Caixa voadora? Nossa, não. Como a gente vai voltar pra casa? É só ir atrás dela. Não vem? Perdi alguma coisa. Hora de ir pra casa, pessoal. Achei vocês. Volta já pra cá, nariz canudo. Lar doce lar. Poxa, também? Nem me fale. Boa noite, máquina do tempo.